Travesti não é ofensa, travesti sou eu. Porque um dia você tá sentado com o seu irmão tomando uma cachaça, no dia seguinte ele tá no meio da estrada, morto. Família não é questão de sangue, é questão de quem vai te amparar quando você mais precisar. As mãos dos trabalhadores negros estão em todos os espaços nessa universidade. Por que não numa sala de aula? Façam essas delícias. Amiga! Tá defumado. Que bonito. Isso é loucura, mano. Peraí. Da minha mãe vai me matar.